Sou feia e pobre, eu sei, mas fico observando os casais que passam de mãos dadas, rindo de coisas bobas, e me pergunto como seria ter alguém ao meu lado assim, alguém que segurasse minha mão sem vergonha, que me olhasse com ternura, que dissesse: vem, vamos juntos. Não precisa ser bonito, nem rico, nem perfeito. Só precisa ser sincero. Só precisa me querer como eu sou, com minhas falhas, meus medos, minhas manias de quem viveu tempo demais sozinha. Queria alguém que me entendesse quando eu ficasse em silêncio, que soubesse que, às vezes, o que eu mais preciso não é de conselho, mas só de um abraço apertado, de um colo para repousar a cabeça depois de um dia puxado. Queria alguém que ouvisse as minhas histórias da infância, que risse comigo das minhas trapalhadas na feira, que fizesse planos simples, como plantar uma horta juntos ou pintar o muro da casa de outra cor. Mas quando olho ao redor, vejo que esse tipo de amor parece não existir mais, ou então só existe para os outros, nunca para mim. Eu sei que muita gente pode pensar que é exagero meu, que eu estou sendo dramática, mas só quem vive a solidão sabe do peso que ela tem. Não é só a falta de companhia, é a ausência de partilha, é o silêncio nas datas importantes, é não ter para quem ligar quando algo bom acontece, ou pior, quando algo ruim acontece e você precisa de apoio. Cansei de fingir que não me incomoda ir sozinha nos casamentos das primas, de dizer que gosto de ficar sozinha quando, na verdade, o que eu queria era alguém para dividir até as coisas mais banais, como comentar o tempo ou decidir o que fazer no domingo à tarde. Cansei de ser aquela que todos dizem: ah, ela é tão forte, como se a força fosse uma escolha e não a única opção que me restou. Ninguém entende que essa força é, na verdade, uma defesa, uma armadura que eu vesti porque não podia me dar ao luxo de ser fraca. Ponto. E o mais triste de tudo é que, com o passar do tempo, a gente vai se acostumando, vai se convencendo de que talvez o amor não seja para todo mundo, que talvez algumas pessoas vieram ao mundo só para cuidar dos outros, só para assistir a felicidade alheia, mas nunca para vivê-la de verdade. Eu tenho medo de estar me tornando uma dessas pessoas, de me resignar, de aceitar uma vida sem amor por puro cansaço, por pura falta de esperança. Mas ao mesmo tempo, quando sinto essa tristeza me invadir, tento lembrar da menina que fui um dia, daquela menina sonhadora que acreditava que o amor era possível, que via beleza nas coisas simples, que se emocionava com cartas e flores, que acreditava que um dia alguém chegaria e diria: é você que eu quero. Eu tento segurar essa menina pela mão e dizer: não desiste, fica aqui comigo, ainda há tempo, ainda pode acontecer. E assim sigo, entre a descrença e a esperança, entre o medo e a coragem, entre a tristeza e a vontade imensa de ser feliz de verdade. Sigo com esse coração meio quebrado, mas inteiro na vontade de ser amada. Sigo com essa alma que já se machucou demais, mas que ainda encontra força para sorrir para as crianças que passam pela banca, para dar bom dia para os vizinhos, para cuidar das plantas como quem cuida de si mesma. Sigo com essa teimosia de quem, apesar de tudo, não consegue desistir do amor, mesmo que ele pareça cada vez mais distante, mesmo que ele nunca bata na minha porta. E se um dia ele vier, se um dia ele chegar sem aviso, que seja para ficar, que seja para me olhar nos olhos e dizer: você vale a pena. Até lá, sigo sozinha, mas sigo viva, sigo esperando, sigo sonhando, porque enquanto houver sonho, há vida, e enquanto houver vida, há chance. E eu sigo, mesmo com esse medo que mora escondido no peito, esse receio de que talvez ninguém nunca bata na minha porta, que talvez eu fique velha sozinha, cuidando das minhas plantas e ajeitando a banca da feira sem nunca ter sentido o que é ser realmente amada, sem nunca ter ouvido alguém dizer com verdade que me quer ao lado, não só quando for conveniente, não só para passar o tempo, mas para construir uma vida juntos, dessas de verdade, com rotina, com afeto, com cumplicidade. Às vezes, penso que minha sina é essa mesma, ser a mulher esquecida, aquela que todos acham que é forte demais para precisar de alguém, aquela que cuida, que ajuda, que aconselha, mas que nunca é cuidada, nunca é escolhida, nunca é amada de volta com a mesma intensidade que ama. Fico lembrando de todas as vezes em que me anulei, em que silenciei meus desejos para agradar, em que coloquei o outro sempre em primeiro lugar, como quem acredita que assim o amor vai durar mais, vai se firmar, vai me manter segura. Mas tudo o que consegui foi me perder um pouco mais de mim mesma a cada tentativa, até chegar nesse ponto em que me olho no espelho e me pergunto quem eu sou, quem eu me tornei, quem sobrou de mim depois de tantos nãos disfarçados de promessas, depois de tantos silêncios que gritavam rejeição. Eu sei que ainda sou aquela mulher que sonha, aquela que gosta de sentar na varanda e ver o céu mudando de cor no fim da tarde, aquela que se emociona com música, que chora com novela, que se encanta com coisas simples, mas às vezes esse lado parece tão distante, tão apagado, sufocado pelo cansaço de ter tentado tanto, de ter esperado tanto, de ter acreditado tanto e, no final, ter ficado só. E eu sei que quem vê de fora, quem me vê sorrindo na feira, quem me vê brincando com as crianças ou
dando atenção para os idosos. Não imagina a dor que carrego, não imagina a solidão que me acompanha como sombra, não imagina que todas as noites eu deito desejando que alguém, em algum lugar, esteja pensando em mim, querendo saber como foi meu dia, querendo dividir um café, querendo dividir a vida. Mas esse alguém nunca chega, e eu sigo tentando preencher esse vazio com as poucas alegrias que tenho, com a venda que deu certo, com a planta que brotou, com o bolo que cresceu bonito no forno, com os pequenos gestos que ainda me fazem sentir viva, mesmo que a vida que eu sonhei nunca tenha acontecido de verdade. E não é que eu não tenha tentado, eu tentei, tantas vezes, tentei me aproximar, tentei acreditar, tentei confiar, mas parece que sempre sou aquela que fica para depois, aquela que é legal demais para ser só amiga, mas nunca suficiente para ser amada, aquela que serve para escutar, para aconselhar, para consolar, mas nunca para ser escolhida, nunca para ser o amor da vida de alguém. Ponto. E dói. Dói muito. Dói de um jeito que às vezes me faz querer desistir de vez, parar de esperar, parar de sonhar, parar de acreditar. Mas aí me lembro da menina que fui, daquela que queria um amor bonito, simples, honesto, e penso que não posso matá-la, não posso apagar dela a única coisa que sempre manteve minha alma viva. Essa esperança teimosa, essa vontade absurda de acreditar que ainda pode acontecer, que ainda pode dar certo, que ainda há tempo, mesmo que o relógio da vida já tenha rodado tanto. Mesmo que as pessoas digam que depois de certa idade o amor já não aparece mais, que quem ficou sozinho até aqui vai continuar sozinho até o fim. Eu me recuso a acreditar nisso. Eu me recuso a aceitar que minha história acabou assim, sem o capítulo que eu sempre sonhei, sem o final feliz que eu sempre esperei. Eu me recuso a acreditar que meu destino é apenas esse, de ser a mulher invisível, a mulher esquecida, a mulher que ninguém escolheu. Eu quero mais, mesmo que nunca tenha tido, mesmo que nunca tenha sentido, eu quero, eu desejo, eu espero. Ponto. E é por isso que, mesmo com medo, mesmo com dor, mesmo com cansaço, eu sigo. Sigo plantando minhas flores, sigo ajeitando a banca da feira com capricho, sigo cuidando da minha casa, sigo tratando bem quem passa por mim, sigo sendo quem sou, porque eu sei que, se um dia o amor chegar, ele vai me encontrar inteira, me encontrar pronta, me encontrar sendo eu mesma, sem precisar fingir, sem precisar me diminuir, sem precisar me transformar em algo que eu não sou. E se não chegar, paciência. Pelo menos terei vivido de forma honesta, de forma digna, de forma verdadeira, com a cabeça erguida e o coração aberto, sem medo de sentir, sem medo de me mostrar, sem medo de ser quem sou. Mas, lá no fundo, bem no fundo, aquela vozinha ainda sussurra: vai chegar, espera só mais um pouco. E eu espero, porque no fim das contas, o que mais sei fazer é esperar. Esperar que alguém veja beleza onde tanto só viram defeito, que alguém veja valor onde tanto só viram ausência, que alguém veja amor onde tanto só passaram indiferentes. Eu sigo porque não sei fazer diferente. Sigo porque, apesar de tudo, ainda acredito que mereço ser amada.